Colares vive de pesca e alguma coisa de roça. Então, os pescadores pescam, etc., os peixes para vender e exportar, etc. E eles não puderam mais pescar porque as naves caíram junto dos barcos deles, que era amedrontado, comunicaram o prefeito e o prefeito veio à procura de socorro na aeronáutica, que era um fato singular. Os pescadores deles não estavam mais pescando, razão do qual o povo estava começando a passar fome e fugindo da ilha. Muitos fugiram da ilha. É uma operação que registrou a presença de extraterrestre e eles visitaram Colares durante 1977. De manhã, de tarde e de noite, fazendo um registro que na época nem os governos do estado, nem a prefeitura de Colares souberam avaliar a importância da presença dos extraterrestres, que só hoje nós estamos verificando isso. Meu nome é Antônio Coutinho, né? Natural da cidade de Vigia de Nazaré. Nasci em 17/2/1957, tenho 67 anos, né? Sou artista plástico, sou pintor sacro e restaurador também de pinturas. Já fiz trabalho de restaurações em várias igrejas, como também já fiz em Belém, né? Olha, este trabalho aqui da igreja, eu fiz essas pinturas que vocês estão vendo aí em 1988. Então a igreja passou por uma reforma, né? E fui obrigado a tirar o telhado, refazer novamente o forro, né, da igreja. E durante esse período desse trabalho aí, as pinturas sofreram bastante assim, iluminação solar, né? Inclusive até deu infiltração. Aí teve bastante craquelamento, né? Todas as pinturas com craquelamentos e muita sujeira também. Então eu tive que fazer uma reforma, né? Uma revitalização em todas elas. Olha, para mim é uma importância muito grande porque isso faz parte do meu currículo também, né? E como artista plástico, um trabalho desse vai ficar aqui por muitos e muitos anos, né? Como se fosse uma exposição, como é que se diz assim, uma exposição presencial mesmo, que vai ficar permanente, né? E para a comunidade é muito importante também, porque pelo menos enriquece e embeleza muito a igreja, né?